Beleza, rapaziada, eu tô aqui para mais um vídeo, beleza? E dessa vez, como vocês estão vendo no título, eu deixei mais a noite inteira girando aqui no último mundo, beleza? Aqui da Jolene, tá bom? Da parte de Jojo. E eu peguei oito coisas, tá bom? Foi a noite inteira, eu tava com quase 50Z e olha aqui, rapaziada, foi tudo meu dinheiro, tá bom? Meu objetivo aqui era pegar o Kaido, tá bom? Que eu gostei bastante do modelo dele, né? Como eu falei em outros vídeos aí. Beleza? Então vamos lá. Eu não vou abrir por aqui porque eu peguei oito coisas, tá bom? Então eu vou abrir por aqui, ó. Que é essa patinha, que nem eu fiz no último vídeo lá do secreto, sem querer, né? Mas eu fiz. Vamos lá. 3, 2, 1 e. Ah! Oxi! Peguei. Ué! Ah! Tá bom. Tá bom, tá bom. Eu peguei o Gilgamesh, rapaziada. Não tinha o Gilgamesh, não peguei aqui, ó. Ok. O objetivo era o Kaido, mas tá bom. O Gilgamesh tá ótimo também, rapaziada. Porque, pra quem não sabe, eu não tinha nenhum. Nenhum. Eu não tinha nenhum Gilgamesh, não tinha pegado ainda. Beleza, ok. Gostei, gostei. Já compensou o giro, tá bom? Mas, ok, sem Kaido por enquanto, eu vou torar esses 8Z aqui também. Beleza, não tem importância. Eu peguei muito secreto, rapaziada. Olha esse aqui. Eu peguei até um Shiny ou esse aqui é o que eu fiz? Eu acho que esse aqui é o que eu fiz, né? É o que eu fiz. Ele é com a passiva bem ruinzinha. Vamos ver aqui como é que ele tá. Vamos ver aqui, ó. Meu primeiro Gilgamesh, rapaziada. Olha que bonito o visual. Bonito, hein? Ok, vamos ver aqui agora, lá no coisa aqui. Se ele veio com o modelo bom, né? Vamos ver os talentos, né? Vamos lá. Foi bem inesperado. Não esperava ganhar ele, não. Ok. 10, 8, 3, 3. Nota A. Ok, vai dar bem ruim aqui em ataque speed e move speed. Mas eu vou ficar farmando fruta na Time Chamber e aí vai dar certo, ok? Eu acho que eu não tenho como gerar passiva nele. Vamos ver aqui. Eu acho que eu já gastei meus passivos e toque em tudo. Vamos ver. Eu não tenho nem charge. Beleza. Mas, rapaziada, esse aqui foi o vídeo, beleza? O objetivo era pegar o Kaido, tá bom? Mas, ok. Peguei o Gilgamesh, tá bom demais, rapaziada. Aqui, já compensou, ó, que lindão. Eu vou melhorar ele aos poucos, tá bom? Vamos ver o. Ah, 230 aqui. Tanto bom. Tanto bom. Beleza. Mas, de fato, é esse aqui, rapaziada, o nosso vídeo. Só vou ver, primeiramente, pra vocês verem aqui o tanto de coisa que eu girei. Eu girei 3 milhões. 3 milhões aqui, beleza? Com Max Open. Ok? Então é isso. Valeu, falou e tchau, ok? Eu tô sem paz. Ora, essa roupa me chamou de sem pai. Não quero essas drogas, me fazem mal demais. Depressão na mente, afastei com bombay, bombay. Bars e bars no microfone, vou cuspir. Tenho drogas no meu bolso, vagabundas vão curtir. Tenho plug dos remédios, só que não é pra dormir. Eu me olho no espelho e sinto que eu tô no fim. Quero fazer sucesso, embaçado.